castanhas fritas. 7 malassadas. 6 copos de vinho. 5 caranguejos. 4 lobsters. 2 sardinhas. 2 galinhas. E o queijo de São João. Yeah. On the night day of Christmas, England gave them 9 ovos estalados. 8 castanhas fritas. 7 malassadas. 6 copos de vinho. 5 caranguejos. 4 lobsters. 2 sardinhas. 2 galinhas. E o queijo de São João. On the 10th day of Christmas, Melinda gave to me 10 quackers, 9 ovos de estalados, 8 malassadas, 7 castanhas, 6 copos de vinho, 5 caranguejos, 4 lobsters, 2 sardinhas, 2 galinhas. E o queijo de São João. On the 11th day of Christmas, he made a gift for me. 11 pigs, 10 quackers, 9 ovos de estalados, 8 castanhas, 7 malassadas, 6 copos de vinho, 5 caranguejos, 4 pops, 2 sardinhas, 2 galinhas. E o queijo de São João. On the 12th day of Christmas, Emelina gave to me 12 chapadas no queue, 11 pigs, 10 quackers, 9 ovos de estalados, 8 castanhas, 7 malassadas, 6 copos de vinho, 5 caranguejos, 4 lobsters, 2 sardinhas, 2 galinhas. E o queijo de São João. Thank you guys for listening to me. Show off, see you on the 12th.